Noite, chuva torrencial e frio. Encontras-te dentro do teu carro a conduzi-lo. Não tens companhia. No entanto, divides constantemente a tua atenção entre a estrada e o saco de viagem ao teu lado pousado. Avistas próximo um pequeno aglomerado de luzes. A tua fadiga obriga-te a desviar-te do teu trajeto à procura de uma refeição e um pouco de repouso. Quem te poderia fazer isto? Abres com dificuldade a porta, entras no carro e ponderas o que fazer. A esta hora, no meio da tempestade, numa povoação que desconheces e sem poder telefonar. Como te vais desenvencilhar? Antes fosse mais complicado decidir. Tens a tua única opção a eliminar-te do posto. Hotel Carnaval. Somos um hotel com apenas 7 quartos. Mas cada um deles é completamente distinto e especial. Avanças pelo corredor inicial e rapidamente alcanças uma zona mais alta do quarto. Do quarto. Ainda em lento andamento, vais-te esforçando para entenderes, afinal, se realmente entraste num quarto. Ou será que embarcaste num barco pirata? Só tens de descobrir quem eu sou. Sou hóspede num dos 7 quartos deste hotel. Anda, fala comigo. Em cada quarto, deixei um enigma para decifrares. Cada um dos hóspedes vai facilmente ter acesso a eles. Resolve cada enigma e as respostas, em conjunto, vão indicar-te a minha identidade. Para tua estupefação, perdes-te no teu pensamento ao tentar recordar o teu nome. E um suspeito e constrangedor silêncio acaba por reforçar a suposição de Daniel. Neste instante, as lágrimas congelam e o desespero dá lugar a uma força inexplicável que se ergue à boleia de um pensamento. Um pensamento que é só teu. Um segredo. Um segredo tão bem protegido que nem o teu inconsciente o divulga, preservando-o só para ele. Embora incapaz de te recordar, tens uma absoluta certeza de que existe. E esta certeza catapulta-te e motiva-te para progredires. Somente faz sentido continuares.